Sábado de sol aqui no Pampulha Yacht Club. Enquanto uns estão na piscina com sombra e água fresca, nossos atletas estão pegando aqui no batente do torneio de tênis de mesa do Pampulha Yacht Club. O tênis de mesa, mesatenismo ou ping-pong, é um esporte inventado no Reino Unido, mais precisamente na Inglaterra no século XIX, onde era conhecido como ping-pong, até se tornar uma marca registrada e por isso mudou-se o nome na Europa para tênis de mesa, sendo o nome ping-pong atualmente usado apenas para fins recreativos. É um dos esportes mais populares do mundo em termos de número de jogadores. O tênis de mesa é conhecido como sendo a prática com o tipo de bola mais rápida do planeta, sendo o esporte de raquete que mais produz efeito na bola. Essa paixão é uma realidade aqui no Pico. Eu jogo tênis de mesa desde criança, né? Eu herdei do meu pai é espanhol, e é engraçado a história que quando ele estava chegando no Brasil, ele estava vindo de navio, ele quebrou o pé quando desembarcou aqui no Brasil jogando ping-pong dentro do navio. E eu tenho seguido, né, esse DNA, né, que está com a gente, então a gente joga tênis de mesa já tem muito tempo. Inclusive as minhas filhas também jogam. A gente estava praticando desde o ano passado. Antes da pandemia a gente já praticava, aí nós começamos a ir com mais frequência, né, lá no Espaço Criança, e começou a aparecer aí os jogadores interessados. Aí a partir disso a gente criou esse torneio. Porque há uma diferença entre ping-pong e tênis de mesa. O ping-pong realmente você fica parado e tal, agora o tênis de mesa é um esporte completo. Você se mexe todo, mexe as pernas, mexe os braços, você tem que ter a visão, reflexo, então é um esporte completo. Depois o Pique abriu o treino com 5, 6 mesas, então eu iniciei com os jovens, tá? E muito pouco veterano. Então aqui no campeonato está muito bem organizado pela direção, os participantes são muito educados, tá? Então um nível muito bom e com mais de 20 participantes do torneio. Ele é alongado e hoje faz-se a semifinal e a final. Então, aqui a idade varia entre 8 e 85 anos. Hugo, me conta como começou sua paixão pelo tênis de mesa. Quando eu tinha uns 2 ou 3 anos, eu jogava tênis com meu pai. E aí, ele gostava muito de jogar o tênis de mesa também. E ele foi me ensinando a jogar com 4, 5 anos. Eu fui melhorando, aprendendo, até chegar aqui no torneio do Pico. Como é que foi assim, juntar a turma, organizar essa idealização do torneio? Fazia tempo que a gente estava pedindo isso para a diretoria do PIC, para organizar um torneio de tênis de mesa para o Matheus. E eles atenderam o pedido e, assim, ficou muito legal a estrutura que eles montaram aqui. Normalmente as mesas ficam lá embaixo e esse espaço aqui ficou excelente, ficou muito bom. A gente espera que eles mantenham para a gente continuar jogando aqui depois e para até elevar o nível de tênis de mesa, para atrair mais jogadores também. E parabéns para eles, porque ficou bem legal o torneio, a organização. Você acha que o tênis de mesa vai pegar ou já pegou? Não, já pegou, mas pode crescer muito mais ainda aqui no Pique e em BH também. Atualmente, a gente está tendo vários torneios, né, a nível estadual e nacional, tá? Até no mês que vem, a gente terá um torneio no Clube Oiart, da Confederação Brasileira de Tênis de Mesa. Eu irei participar, eu estou entre os 8 melhores veteranos 40 a nível Brasil e jogo pelo ginástico, né? E eu estou aqui prestigiando esse evento aqui no Pico, um evento bem bacana, integração é do pessoal. E o tênis de mesa, ele está crescendo muito, né? Porque a questão é da pandemia, veio ajudar o pessoal a interagir mais nesses esportes individuais, assim, né? Porque a gente não tem contato um com o outro, né? Eu tô vendo que tá crescendo muito a nível de Minas, né? E a gente tem excelentes atletas em Minas Gerais, principalmente em Belo Horizonte.
você tiver interessado no esporte, procure nossa coordenação. Mas antes, vamos aos resultados. Galera, vem jogar tênis de mesa aqui no PIC.